amigos, como estão? Tranquilos? Voltando para mais uma recomendação de um inscrito no Twitter, Fael_AGT, que recomendou esse jogo. Hilofobia, Hailofobia, não sei como fala. Vamos nas opções aqui só para arrumar a sensibilidade. É mais um jogo indie de terror feito em Unity, jogo curto, tipo Slay. Essa música para do nada? Me deixa tenso isso. Pelo que eu li, é um jogo focado no psicológico também, que o personagem que você é, você é um estudante de PhD colecionando alguma informação sobre o tempo num avião sobre uma área inexplorada. Tudo estava indo bem quando de repente... Eita! Ok, meu avião caiu com trovão. Já tomei um rolo de avião. Pra, né, deixar tudo top mesmo. Opa, tomei um rolo. Ok. Então, eu tenho medo das árvores, algo assim, pelo que eu li. Eu não vejo mesmo, eu jogo sem saber o jogo. Tô nem aí. Peguei uma nota, como ver nota? Puta, é tab. Ah, é C. Instruções. Encontre 3 orbes e se liberte. Ou seja, eu tenho que encontrar orbes. Para me libertar. Ah, que legal. Esse daqui é bem feito, hein? Esse daqui não é 10 FPS igual a Slender. Esse daqui é bem feito, ó. Aí, ó. Lisinho o bagulho. Bom. Ah, e é tudo aleatório, pelo que eu li também. O que, que é isso daqui? Peguei um GPS. R. Ok. Peguei uma nota. Localização do Orb 1. 194276. 194276. Alguém marca pra mim. Mosquito! Ok. Então, focar no psicológico, seu personagem, pelo que eu li, tem medo das árvores, assim, as árvores mexem com a cabeça dele, algo assim, nada, posso estar falando asneira. E é tudo aleatório, ou seja, se eu jogar agora e se eu morrer e jogar depois, vai mudar, porque é tudo aleatório. Então, já passei do 9-4, porra. Então, é tudo aleatório. Tem alguém aqui comigo? Tem. Caralho, maluco! Que porra foi essa, véi? Ok, lá vamos nós novamente. Eu não sei se eu vou terminar essa porra, porque são 2 da manhã e eu tô morrendo de sono. É sério, eu tô morrendo de sono. Ah, já li isso, não quero ler de novo. Caralho, por que que apareceu uma caveira na minha frente? Ah lá, 191270. 191. Mano, que susto, velho! 191270. Ei. Ok, eu tô chegando. Ah, eu não sei porque apareceu a porra de uma caveira na minha frente, maluco. 191. Ah, tô indo certo agora. Opa. Pode sair da frente do espelho já. Cara. Opa, agora sim. 191270. Ok, acho que eu achei um orb. 270, é aqui mesmo. Achei um orb, parece um ovo de codorna. Peguei um orb e uma nota, bora dar. 417350. Ih, caralho. 417350. Pra cá. 350 tá quase. Então bora partir aqui pro 350 primeiro, que já tá fácil. Ih, caralho, caveira de merda. Tá, agora eu vi que tem uma. Ai, tá mexendo com a minha mente. Eu vou pro 4. Para, esquilo de merda. 350 é pra baixo, porra. 4 alguma coisa, 350. Ok, tinha uma caveira ali, maluco. 350, agora eu vou pro 4. Ok, fica esperto com as caveiras, que agora eu vi que tinha uma caveira. Caveira não é legal, não curto. Caveira faz mal pro coração. Ixi, eu esqueci que número que é. 417, então tô quase. 417350. Ali, mais um orb, são 3. Ei, caralho. Orb, uma nota. Orb 3. 724836. 724836. 724. Para de apitar! Sino pequenino, sino de Belém. Ou seja, se eu conseguir pegar os 3 orbs agora, vai ser bem falho esse jogo. Falho, porque eu tomei um susto, mas.
Né? Vai ser bem rápido. Cara, bem feito, cara. Quê? Faz melhor então, cara, seu merda. Feio. Calma, cara. Só fiz um comentário aqui, não precisa vir meu com ofensa. Pode. Ai, caralho. Que pariu, moleque reclama. Ô, Void. O Alu tá achando que a gente tem atendente telemático pra gravar. Mano, tá baixa a voz de vocês, não sei porquê. Aumenta essa merda então, filho da puta. É. Nossa, mano. Os caras tão dando patada. Para! Os caras tão subindo na minha orelha. Subindo, não, tem falando... 300 vídeos que a gente só dá patada, velho. Ok, já até esqueci os números. É, essa era a minha intenção, deu certo. Você é muito otário, cara. Você tá querendo avacalhar com o bagulho, é isso? O que é aquilo? Ah, é uma floresta. Ok, eu preciso ver de novo. 724836. Tô chegando. Tô porra nenhuma! E meu coração tá batendo cada vez mais forte. 72483. Que susto, eu juro que eu ouvi alguma coisa. Ok, eu tô chegando no 724, isso é bom. Para! Sete, dois, quatro. Opa, passei. 724. 724, aqui. Ok. Ah, apareceu alguma coisa ali em cima. Ok, se eu pegar os três orbs fácil assim, velho, eu sou muito bom. Olha pra trás, cara. Para! Não, não tem nada, não é Slender, cara, você tá confundindo os games. Tá, isso impede de ter um bicho atrás de você. Não, mas eu então, acho que. Então, olha meio... pra trás. Já olhei, não tem nada. Obrigado. Pode, filho da puta do caralho! Você é muito filho da puta, velho! Ai, meu coração, mano! Pior que tipo, eu olhei pra trás e não tinha nada. Quando eu olhei pra frente de novo. Maluco, velho. Para, caralho, eu odeio o som. Eu tô chegando no 836. Ai, meu coração, velho. 724. Eu tô chegando. Eu não posso morrer, se eu morrer vai ser muito frustrante isso. Ai, caralho, meu coração doeu muito. Acho que vou ter que fazer uma operação aqui. Do rim. Tá. Vai colocar seu rim pra bombear sangue agora? Achei. Achei, eu vou terminar, hein. Não ligo pra nada. Não dá susto quando eu pegar esse. Eu estou morto? Owned. Continua. É isso? Esse jogo foi um espetáculo. Não, porque o jogo é muito bem feito. Não é um espetáculo esse jogo, ó. Nota 10 mesmo. Não, mentira. Deu 3 sustos, foi bom. Foi bom. Tem jogo que eu jogo uma hora e meia e não dá nada. Então foi dentro do aceitável isso. Joguei o curto só pra dar aqueles sustinhos básicos. Cumpriu o que prometeu, deu um sustinho de história, não tinha porra nenhuma. Foi só andando, falei que era basicamente um Slender, ou seja, só pra dar susto mesmo. Eu não curto o jogo assim muito, mas sabe que eu prefiro história, né? Ou seja, ele caiu. É, mas foi bom o jogo, foi bom o jogo, entre aspas, né, esse negócio aí. Mas foi muito bom, Fael, putz, eu não lembro se eu falei seu... É Fael _ AGT, eu acho, o Twitter de quem recomendou vai estar na descrição, muito obrigado. Se você conhece algum jogo que eu não conheça, no caso, fala aí que se você for o primeiro a falar, eu logo ver, eu vou citar você. E pode mandar recomendações aí, pode mandar, e é isso aí. Muito obrigado a todos e até a próxima, abraço.